And besides this, given all diligence, added to your faith virtue, and to the virtue knowledge, and to knowledge temperance, to temperance patience, to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. But the listener is not receiving it as different. Hebreus, capítulo 2, terceiro parte. William Marion Branham. 28 de agosto de 1957. Jeffersonville, Indiana, USA. Tradução, a palavra original. O sétimo, e oitavo, e nono, décimo capítulo. Por aí, ó, que coisa! Deixe seu lápis e papel, e tudo mais preparado, pois eu creio que o Senhor nos dará um grande momento. Agora, estamos. Paulo está exaltando e reconhecendo posicionalmente o Senhor Jesus. Agora, se passarmos por isto nesta noite, domingo de manhã. Pois a maior parte disto combinará exatamente com a mensagem de domingo de manhã, porque é a separação do sábado. Esta é uma grande questão entre os sabatistas hoje. E eu convido todos vocês a virem domingo de manhã. Pois, qual é o correto, e sábado ou domingo, para a adoração? O que a Bíblia diz a respeito disto? E então, este livro está separando a lei e a graça, e ele coloca cada um em seu lugar. Os hebreus foram criados pela lei, e Paulo estava lhes dizendo que a graça folgava com a lei. Agora, vamos obter apenas uma pequena base agora. Vamos começar atrás. E por falar nisto, comprei para mim uns óculos de leitura. Talvez eu possa. Se acontecer de eu fazer deixar cair algo nesta noite, eu os estou usando. Você sabe que sou todo, me faltam apenas 2 anos para eu completar 50 anos, e eu não enxergo como eu costumava enxergar perto de mim. Quando minha visão, eu comecei a observar as palavras se embaraçarem, pensei que estava ficando cego. Fui fazer um exame, e o médico disse, não, você já passou dos 40, filho. Bem, ele disse, se eu viver para ficar suficientemente velho, isto pode voltar novamente, e recuperar aquela visão curta novamente. Ele disse, e agora, pode você ler a sua Bíblia colocando-a longe de você? Eu disse, e sim. Disse, após algum tempo os seus braços não serão suficientemente longos. E então, eu espero agora neste estudo, Esta pequena Bíblia Collins tem uma impressão de bom tamanho. Eu posso conseguir muito bem. Mas quando chegamos nos grandes, lugares profundos onde temos que tomar o Novo e Velho Testamento e combiná-los, eu tenho uma pequena Scofield. E estou acostumado com a Bíblia Scofield, suas anotações. Agora eu não leio as anotações da Scofield, porque eu não concordo com a Scofield em muitas de suas teorias. Mas eu realmente gosto da maneira que ela foi elaborada, porque eu a tenho por muito tempo e ali tanto que mais ou menos sei como encontrar meus textos. Isto tudo é novo para mim, e ensinando, e não sou um grande ensinador. Mas tenham paciência comigo por algum tempo, eu lhes direi a verdade de qualquer forma desde que eu a conheça. Agora, este livro é Paulo, você recorda, ele estava. Como o encontramos? Ele era um grande ensinador para começar ou um grande estudante. E ele foi treinado no Velho Testamento. Pode alguém me dizer agora, a quem encontramos como seu mestre? Gamaliel, um dos mestres mais notáveis do dia. E então Paulo, descobrimos, um dia antes dele ser chamado Paulo. Alguém poderia me dizer qual era o seu nome? Saulo. E ele era uma grande autoridade em Jerusalém, uma autoridade religiosa. E ele cresceu como um verdadeiro homem religioso treinado. Ele podia falar 4 ou 5 línguas diferentes, e um homem muito inteligente. Bem, a sua educação e inteligência o ajudaram? Não.
Ele disse que teve que esquecer tudo que ele sabia para que pudesse aprender de Cristo. Então descobrimos, isto não requer um homem inteligente ou um homem culto. Isto requer um homem que deseja humilhar a si mesmo diante de Deus, não importando como. Você sabia que Dwight Moody era tão inculto que, honestamente, seus escritos eram tão pobres como eu não sei o que. Eles tinham que consertar suas mensagens o tempo todo. Ele era um escritor muito humilde, bastante inculto. Você sabia que Pedro e João da Bíblia eram tão iletrados que não podiam nem mesmo escrever o seu próprio nome, e não os distinguiria se estivessem diante deles? O apóstolo Pedro, o qual tinha as chaves do reino, não conheceria se o seu nome estivesse escrito diante dele. Pense nisto. A Bíblia diz que ele era ignorante e iletrado. Então isto me dá uma chance. Amém. Sim, Senhor, isto vai diretamente para baixo, para descobrir que Deus pôde fazer isso a um homem. Agora, e descobrimos que tão logo que Paulo teve uma grande experiência, eu gostaria de lhes perguntar, e é uma experiência para vir a Cristo? Todos tiveram uma experiência? Sim, Senhor. Sim, Senhor, é um nascimento. É uma experiência. E então estivemos em um colégio luterano há não tempo atrás, eu tive o privilégio nesta tarde. Depois, estávamos supostos estar ali às 12 horas para o banquete com Tom Ayre. Quantos já ouviram falar dele, o famoso irlandês, guerreiro da oração? E ele esteve com este irmão Epp no seu programa, e apareceu aqui em muitos lugares na América. E eu almocei com ele hoje. E eu estava mais ou menos umas 3 horas atrasado, foi por volta das 3:30, 15 para as 4 quando comemos, mas tudo correu bem. E estávamos discutindo sobre estas coisas de como que Jesus Cristo é o cabeça de todas as coisas. Agora, quando Paulo descobriu isto, ele teve esta experiência. E então antes que ele aceitasse esta experiência, isto devia voltar à Bíblia. E descobrimos que ele saiu e foi para outra nação, e ali ele permaneceu por 3 anos, examinando a Escritura, para ver se a sua experiência estava correta. Agora, nós vimos que ele tinha uma grande coisa para encarar. Ele teve que voltar e dizer à sua igreja e para todas as pessoas, que as próprias coisas que ele havia perseguido, estavam corretas. Você já teve que fazer algo assim? Certamente. Quase todos nós tivemos que voltar e dizer, aquelas pessoas que chamamos de santos roladores, fomos descobrir, elas estavam certas. Veem? É isto. Nós apenas tivemos que mudar. E as coisas que uma vez odiávamos, agora nós amamos. É uma conversão, uma coisa estranha, esquisita. Agora eu fiz aquela declaração a santo rolador. Não existe tal coisa. Não há tal coisa. Mas eles chamam as pessoas assim, o pessoal da santidade. Mas não existe santos roladores. Não existe tal coisa. Não existe nenhum registro de nenhuma igreja registrada assim, até onde eu possa ver, das 900 e tantas denominações diferentes. Não existe uma denominação como santo rolador. É apenas um nome com o qual o diabo taxou a igreja. Mas eles os chamaram, naquele dia. Quantos sabem de que eles os chamaram no dia de Paulo? Hereges. Você sabe o que significa herege? Louco. São pessoas loucas. Então tanto faz ser chamado de santo rolador como um herege. Você não acha? Então se eles foram chamados daquilo e regozijaram. E o que Jesus nos diz para fazermos a respeito disto? Ele disse, regozijai, e alegrai-vos, pois grande é vosso galardão no céu, pois assim perseguiram os profetas antes de vós. Eles fizeram isto. Disse para se exultarmos. Qualquer coisa que é excessiva, transborda verdadeira alegria. E os discípulos, quando se encontraram dignos de carregar a reprovação do nome de Jesus, eles regozijaram com grande alegria por poderem carregar a reprovação do seu nome. E hoje, muitas pessoas hoje, se acontecesse de serem chamadas de santos roladores, elas se intimidariam, que coisa, para começar talvez eu estivesse errado. Mas eles estavam felizes a respeito disto, oh, que coisa,
carregar o nome. E agora, no segundo século, eles o chamavam de cruz nas costas. E foi aí quando os cristãos costumavam carregar uma cruz em suas costas para mostrar que estavam crucificados com Cristo. Eles o chamavam de cruz nas costas. Agora, eu sei que os católicos chamam a si mesmos disto, mas aquela não era a Igreja Católica. Foi a Igreja Protestante antes dela ser chamada de Igreja Protestante. Ela nada protestava a não ser o pecado. A razão pela qual ela é chamada de Igreja Protestante hoje é porque ela protestou o dogma católico. Mas ainda não era sectária naquela época, quando foram chamados de a cruz nas costas. Você apenas pegue a história de Josefus, e de outros escritores, e as duas Babilônias, de Islop, e assim por diante, e você descobrirá que isto está correto, que eles não eram nenhuma igreja. A primeira igreja organizada que existiu, foi a Igreja Católica, cerca de 300 anos depois dos últimos apóstolos. Cerca de 300 anos mais tarde a Igreja Católica se organizou. E a perseguição chegou, e forçou o povo a entrar para a Igreja Católica, e eles uniram a Igreja e o Estado. Aquilo foi depois, como foi então chamada, a conversão de Constantino do paganismo para o catolicismo. Mas se alguém já leu a sua história, ele não se converteu, as coisas que ele fez. Oh, que coisa! A única coisa religiosa que ele fez foi colocar uma cruz na igreja de Santa Sofia. Esta é a única coisa que ele já fez que pareceu ser religiosa. Ele era um reprovado. Mas eles chamaram isto de sua conversão. Isto é mais ou menos comparado com algumas então chamadas conversões de hoje. Agora, mas descobrimos que quando Paulo converteu, e teve esta verdadeira experiência, ele virou completamente. E você sabe, conversão a significa dar a meia volta. Você está indo para este lado e você vira e começa a voltar por este lado. Sim, senhor, é uma meia volta, vou ver. E Paulo, tão logo que ele se converteu, antes que ele alguma vez pudesse ter a sua experiência, agora, ele teve uma experiência maravilhosa. Agora, eu creio que quando você aceita Cristo simplesmente como o seu Salvador pessoal, é uma experiência. Eu creio que a alegria de saber que os seus pecados estão perdoados faz com que seu coração se emocione completamente. Mas então, quando o bendito Espírito Santo desce, esta é uma experiência, aquele novo nascimento, que você nunca esquecerá. Você se torna um filho de Deus. E aqui está o que isto faz. Como você sabe disto, irmão Branham? Agora, estas são lições de ensinamento. Muitas pessoas. Os metodistas tentam dizer, eles gritaram quando o receberam. Bem, está certo. Se você o recebeu e gritou, tudo bem. Porque você gritou, não foi um sinal que você o recebeu, porque muitos gritaram e não o tinham. Os pentecostais dizem, que quando eles falaram em línguas eles o receberam. Tudo bem. Se você falou em línguas, e o recebeu, tudo bem. Mas você poderia falar em línguas e continuar não o tendo. Então veja você, depois de tudo, é a experiência de passar da morte para a vida, quando todas as velhas coisas morrem, e todas as coisas se tornam novas, Cristo se torna real, as velhas coisas desaparecem. As velhas raízes da carnalidade. Você sabe como arrancar uma raiz? Nós costumávamos pegar um enxadão e simplesmente cavava fundo ali, e cavava até não ter nenhum pedacinho dela ali. E eles diziam, se houver qualquer raiz de amargura brotando em você, arranque-a. E isto é certo. E é isto que o Espírito Santo faz, extirpa todas as raízes. Cava, amontoa, queima, se livra delas. Você terá uma boa colheita então, se fizermos assim. Agora, Paulo sabia que algo havia acontecido, então ele desceu até a Arábia e ali ele estudou por 3 anos sobre todos os profetas do Velho Testamento, como eles profetizaram. E ele descobriu que isto era absolutamente a verdade. Agora, compare isso com hoje, veem, nesta experiência que tivemos aqui nesta igrejinha sobre a estrela da manhã aparecendo ali, aquela grande luz que desceu, que predizia e mostrava coisas que aconteciam. Você sabe, que é maravilhoso. Mas o meu irmão ministrante me disse que era do diabo.
E eu não podia compreender aquilo. Então, eu nada falei sobre isto até que certa noite, aconteceu uma experiência lá em cima em Green S. Mill, Indiana, quando o anjo do Senhor caminhou pelo piso, e parou ali, e provou isto através da escritura. Então isto pegou o fogo. Então começou a ir. Não mais que no domingo passado, nós vimos as marcas infalíveis de Jesus Cristo, o qual pôde tomar um homem que não andava e nem mesmo seu equilíbrio nervoso destruído, quando os maios e os melhores médicos disseram que está para sempre acabado, e assentado cego, se levantou e saiu andando do edifício, empurrando a sua cadeira de rodas escadas abaixo, podia andar e enxergar como qualquer outro. Aquilo mostra que é o poder do ressurreto Senhor Jesus. Aí está, e ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então não somos nós um grupo feliz nesta noite em saber que Deus tem vindicado esta grande experiência que temos para ser comparada com esta Bíblia e com as promessas? Portanto, devemos estar extremamente felizes. E sabemos então que no segundo capítulo, descobrimos que não deveríamos deixar estas coisas. Não deveríamos negligenciar estas coisas. Deveríamos segurar rapidamente nestas coisas. E como escaparemos nós se negligenciarmos uma tão grande salvação? O que faremos nós, à luz da palavra de Deus, quando estivermos diante do tribunal? Você não pode dizer, eu não sabia diferente. Oh, sim, você sabia. Bem, agora, o irmão Branham poderia estar errado. Isto é verdade. Mas Deus não está errado. A sua palavra não está errada. E apenas pense na mesma coisa, na Bíblia, que uma vez viveu nos apóstolos, está viva novamente. Oh, bendito seja o nome do Senhor! Quando penso que tenho 48 anos de idade, quase 50, e meus dias de juventude passaram e assim por diante, sabendo que desde garotinho eu tive esta abençoada promessa, e eu a tenho declarado para os meus irmãos e irmãs, e ver literalmente milhares daqueles que saíram das trevas, sabemos que estamos indo para o nosso bendito lar eterno. E se este tabernáculo terreno for dissolvido antes de eu terminar de pregar, há um esperando no além por ele. Aleluia! Sabendo que há dúzias de pessoas assentadas aqui que se elas fossem deixar esta vida neste momento, antes que pudéssemos levar o seu corpo para os serviços funerários, eles estariam naquele corpo glorioso lá em cima, regozijando com os santos de Deus já na presença de Deus, para viver para sempre com o perfeito, absoluta vindicação que é assim. Amém. Oh, isto faria o presbiteriano gritar. Fez no domingo, não fez? Aquelas pessoas eram presbiterianas. Com certeza, faria, ao pensar, oh, não é de se admirar que as pessoas fiquem emocionadas. Ora, se você se emociona ao bater uma bola ou colocar uma em uma cesta, quanto mais te deixará isto emocionado, ao saber que você passou da morte para a vida, que você é uma nova criação em Cristo. Você conhece isto pela forma que o seu espírito te guia para longe da malícia, e culpa, e inimizade, e todas as coisas do mundo, e seu coração se mantém centralizado em Cristo. Estes são os seus motivos. Isto é tudo que você pensa em sua mente, em seu coração, todo dia e noite. Quando você vai para a cama à noite, e coloca suas mãos para trás de você assim, e simplesmente deita ali e o louva até você dormir. Levanta de manhã, continua louvando, ó, amém. Ó, que coisa! Tenho tentado louvá-lo de manhã, temos levantado por volta das 4 horas, o irmão Wood e eu, saindo bem cedo de manhã para ir caçar esquilos. Eu o louvo debaixo de cada árvore que eu chego, creio eu. Eu não posso ver uma árvore sem louvá-lo, pense, ele fez aquela árvore crescer. Vejo aquele pequeno velho gafanhoto voando, ele conhece aquele gafanhoto. Oh, você diz, bobagem, irmão Bill. Oh, não, não é. Ele sabe onde está cada esquilo. Ele sabe onde cada pássaro voa. Ora, certa vez, ele precisava de algum dinheiro, e ele disse, Pedro, tem um peixe que engoliu uma moeda há algum tempo atrás, só o suficiente, o quanto nós necessitamos. Vá, lance o anzol, eu o mandarei até ali. Tire aquela moeda de sua boca, porque ele mesmo não pode usá-la. Vá e pague a ele nosso dízimo e tributo. Amém.
E há poucas semanas atrás eu vi um peixinho morto deitado na água. Todos vocês ouviram esta história. Aí está o irmão Wood, e o seu irmão, e outros ali para testemunharem isto. E aquele peixinho estava morto por meia hora na água, com suas entranhas puxadas para fora de sua boca, e o grande Espírito Santo desceu depois dele ter dito um dia antes, e você verá a ressurreição de um pequeno animal. E na manhã seguinte, um pouquinho depois do sol nascer, nós vimos aquele peixinho, não mais do que deste tamanho, quando o Espírito do Senhor desceu e disse, peixinho, Jesus Cristo te faz perfeito. E aquele peixe morto, que estava boiando em cima de água por praticamente meia hora, voltou à vida e nadou para longe o mais rápido que pôde. Oh, bendito seja o nome do Senhor! Quão maravilhoso ele é! Não é de se admirar que Paulo pudesse dizer que a ele estava na ordem de Melquisedeque. Ele era Melquisedeque. Melquisedeque não tinha princípios de dias. Ele não tinha fim de anos. Ele não tinha nenhum começo de vida ou fim de vida. Ele não tinha nem pai nem mãe. Então ele não poderia ser ninguém mais. Seja quem tenha sido ele ainda está vivo nesta noite. Então ele, o único tipo de vida eterna, e isto pertence a Deus. Ontem à noite, quando estávamos tendo um debate, um irmão não conseguia entender a Trindade de Deus, e como estávamos falando a respeito disto, como Jesus se colocou ali, um homem com cerca de 30 anos de idade, e ele disse. Eles disseram, ó, nossos pais comeram maná no deserto. Ele disse, e cada um deles está morto. Mas ele disse, eu sou aquele pão da vida que veio de Deus lá do céu, que o homem come e não morre. Ó, eles disseram, nossos pais beberam da rocha no deserto. Ele disse, e eu sou aquela rocha. Um homem com 30 anos de idade. Disse, Abraão regozijou ao ver o meu dia. Como, disseram, agora você quer me dizer que você é tão velho quanto Abraão, e você não tem nem 50 anos ainda, e quer dizer que você viu Abraão que está morto há 800 anos. Sabemos que você tem um demônio agora, você é louco. É isto que um adiabo significa, pessoa louca. Disse, você tem um demônio e você é louco. Ele disse, antes que Abraão fosse, eu sou. Isto é quem ele era. Ele não era apenas um homem comum, nem mesmo era ele um profeta, ele era Deus, Deus habitando na terra em um corpo de carne chamado Jesus, o encarnado Filho de Deus. Isto é exatamente quem ele era. Agora, nós o encontramos aqui, pois, na última parte, agora, na conclusão do segundo capítulo, que eu quero tomar, começando com o versículo 16 ou com o versículo 15, e livrasse todos os, com medo da morte, estavam por toda a vida sujeitos à servidão. Isto foi o que ele disse que Jesus fez, que ele veio para libertá-los da servidão, aqueles que ficaram toda a sua vida com medo da morte. Agora, não há necessidade de temer a morte. Agora, naturalmente, nós temos. Nós, nenhum de nós quer, o que chamamos de morrer. Mas você sabia que se uma pessoa é nascida de novo, ela não pode morrer? Como pode ela ter vida eterna e então morrer? Ela não pode fazer isto. A única coisa é a morte. A palavra a morte significa a separação. Agora, ela se separará da presença de nossos olhos. Mas ela sempre está na presença de Deus, e sempre estará. Então a morte não é uma coisa dura. A morte é uma coisa gloriosa. A morte é o que nos leva para a presença de Deus. Mas agora, é claro que, nós, sendo humanos, andamos nestes elementos escuros aqui. Nós não compreendemos isto como deveríamos. E naturalmente, quando a angústia sufocadora da morte chega, ela faz com que o mais santo de nós tenha medo e retroceda. Ela fez o Filho de Deus dizer, podes passar este cálice? É uma coisa horrível, não entenda errado, porque nós. É a penalidade do pecado, a morte é, ela deve ser horrível. Mas se pudermos olhar logo após a cortina, no além. Aí está onde isto passou, bendito seja o Senhor. Bem detrás da cortina. É para lá que o homem deseja olhar nesta noite.
A pequena Anna May Snelling e os outros costumavam cantar um hino aqui, senhor, deixe-me olhar além da cortina do tempo. Todos desejam ver isto. Agora que estamos no versículo 16. Porque, na verdade, ele não tomou sobre si a natureza dos anjos, mas tomou a descendência de Abraão. Queremos segurar naquilo novamente agora. Agora, estamos vindo diretamente para obter ponto porque a primeira parte deste terceiro capítulo. A última parte dele, funde-se naquele dia para o sábado, para este próximo domingo. Agora, observe, ponto ele não tomou a natureza dos anjos. Agora, quem é a ele, sobre quem ele está falando? Cristo. Quem é Cristo? Deus, o Logos de Deus. Agora, deixe-me explicar isto novamente, para que você tenha certeza. Deus não é três deuses. A Trindade de Deus é um. Pai, Filho, Espírito Santo, não significa que exista três deuses diferentes. Se fosse, nós seríamos pagãos. Esta é a razão pela qual os judeus não podem compreender. Isto nunca foi ensinado na Bíblia. Agora, é ensinado na Igreja Católica, absolutamente, é daí que vem o batismo trino. Na África eles batizam você três vezes com a face para frente, uma para Deus o Pai, uma vez para Deus o Filho e outra para Deus o Espírito Santo. Agora, isto é um erro. Não existe nenhum ensinamento como este na Bíblia. Veem. E agora, isto é o que eles ensinam. Isto veio através de Lutero para Wesley, se desenvolvendo através das eras. Mas isto nunca foi um ensinamento bíblico. Isto sempre foi um erro, desde que começou. Agora. Assim era Deus no princípio. Antes que houvesse qualquer luz, antes de haver até mesmo um átomo, antes de existir uma estrela, antes de haver qualquer coisa visível, Deus enchia todo o espaço. E naquilo não havia nada a não ser pureza, puro amor, pura santidade, pura retidão. Era o Espírito. Ele cobria todo o espaço da eternidade. Bem, não podemos compreender isto. Isto vai além de qualquer coisa que poderíamos imaginar. Pois através daquela lente, poderíamos ver cento e tantos milhões de anos-luz do espaço sideral. Pense nisto. 100 milhões de anos-luz do espaço sideral. E a luz viaja cerca de 8 mil milhas por segundo. E 100 milhões de anos-luz do espaço. Apenas pense quantos milhões de milhas isto seria. Você não poderia nem mesmo numerar isto. Você poderia simplesmente pegar uma fileira de 9 e se passá-la ao redor de Jeffersonville, e você ainda não poderia ter isto dividido em milhas de milhas. Pense nisto. E além daquilo estão as estrelas e planetas. E Deus, antes de qualquer um deles existir, ele já existia. Veem. E agora, o Logos que saiu de Deus, que era o Logos, tudo isto começou a tomar forma de um corpo. E a forma deste corpo foi chamada no ensino escolar de Logos, o Logos que saiu de Deus. Em outras palavras, uma palavra melhor para isto é, chamamos de teofania. Teofania é um corpo humano que é glorificado, não exatamente com carne e sangue como ele será em seu estágio glorificado, mas é da forma de um corpo humano que não come, nem bebe, mas é um corpo que está esperando por nós tão logo que deixarmos este. Agora, ali, nós entramos naquele corpo. E este é o tipo de corpo que Deus tinha. Pois ele disse, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Agora, quando o homem entrou naquele corpo, ele tinha o controle de todos os peixes, e aves, e das bestas do campo. E então ali não havia ninguém para lavrar o solo, Gênesis 2. Ele o havia feito macho e fêmea, mas não havia ninguém para lavrar o solo. Então Deus fez o homem do pó da terra. Ele lhe deu uma mão como a do chimpanzé, deu-lhe um pé como o do urso. Ele lhe deu. Ele o fez à imagem. E este corpo terrestre está na imagem da vida animal, e é feito do mesmo tipo de material. O seu corpo é feito do mesmo tipo de material que é feito um cavalo, ou um cachorro,
ou qualquer coisa assim. É feito de cálcio, potássio, petróleo, luz cósmica. Você apenas não. Toda carne assim é. Não a mesma carne, é uma carne diferente, mas é feita do pó da terra de onde ela veio. Mas a diferença entre um animal e um homem, Deus colocou uma alma no homem e ele não a colocou no animal, porque a alma que estava no homem é aquela teofania. Oh, eu nunca alcançarei esta lição, mas eu tenho que apanhar isto. Veja. Não recorda você, quando Pedro estava na prisão e o anjo do Senhor chegou e abriu as portas? Estávamos passando pelo supermercado aqui em cima, outro dia, e a porta abriu na nossa frente. Eu disse, e sabe, na Bíblia teve isto primeiro. Vem. Agora, a porta vai vem é por si mesma. E quando Pedro saiu, passou por aqueles guardas, eles estavam cegos para ele. Ele passou pelo guarda interno, o guarda externo, lá fora nos pátios, pelos muros, na rua. E nenhum deles sabia quem era ele, e não prestaram nenhuma. Eles pensaram que ele era outro guarda ou algo. Ele simplesmente passava, e a porta abria sozinha enquanto ele saía, e fechava atrás. E quando ele saiu ali, ele achou que tinha tido um sonho. E ele desceu até a casa de João Marcos, onde estavam fazendo uma reunião de oração, e ele bateu. O irmão Branham imita um bater na porta. Para estar no meio deles. Oh, ele é glorioso, ele é maravilhoso. Agora, todo. Ele não foi feito na forma de um anjo, mas ele tomou a descendência de Abraão. Deus se tornou a descendência de Abraão. Agora, se tivéssemos tempo para voltar e mostrar como ele fez isto no pacto, vocês me ouviram pregar sobre isto várias vezes, como ele tomava aqueles animais e os cortava em pedaços, e jogava o pombo e a rolinha dentro. E então ele olhava e observava uma pequena fumaça negra de horror e a morte, depois, uma fornalha de fumaça, inferno. Mas na frente daquilo ia uma pequena luz branca. E aquele pequeno branco passava por cada pedaço daquele sacrifício cortado, mostrando o que ele faria. Ele fez um juramento quando ele fez aquilo, e ele escreveu um pacto mostrando o que ele faria. E ele, Jesus Cristo, veio à Terra, Deus, Emanuel e Deus em carne. E no Calvário ele foi dilacerado. E o seu espírito voltou sobre a igreja. E o seu corpo foi elevado e se assentou no trono de Deus. O trono de Deus? Aquele que está no trono é o juiz. Sabemos disto. Bem, onde está o julgamento? O Pai tem dado-o. Ele não julga ninguém. Mas o Pai tem entregue todo o julgamento ao Filho. Então ele é. E sua vida é o sumo sacerdote, assentado ali com o seu próprio corpo como um sacrifício para defender nossas confissões. Amém. Irmão, aquilo coloca algo em você. Observem, ele tomou a semente de Abraão. Ele se tornou um homem, e Deus feito carne no nosso meio para nos redimir. Em outras palavras, Deus se tornou pecado para que nós, pecadores, pudéssemos nos tornar participantes dele. E quando nos tornamos parte dele, nós participamos de sua. Éramos pessoas do tempo e espaço, e Deus desceu e se tornou um de nós na sua divisão de tempo, para que nos tornássemos participantes da sua vida eterna. E quando nascemos de novo, somos filhos e filhas de Deus, e temos vida eterna e nunca pereceremos. Oh, que bendito Salvador! Oh, não há como descrever isto. Não há como explicar isto. Está além de explicação. Ninguém pode explicar quão grande é. E, quão grande és tu? Quão grande és tu? Correto. Pelo que convinha que, em tudo, fosse semelhante aos irmãos. Pense nisto, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus. Ouçam isto, para expiar os pecados do povo. Para expiar. Agora, Deus, conhecendo a justiça, teve que se tornar em justiça para sentir o que era ser um pecador, para voltar para expiar, através da expiação, e ter misericórdia do povo. Próximo verso, ouçam aqui. Porque, naquilo que ele mesmo padeceu,
Deus não podia padecer em espírito. Ele teve que se tornar carne para sentir a dor da enfermidade, para sentir a tentação da luxúria, para sentir a tentação do desejo, para sentir a tentação da fome, para sentir o poder da morte, para que ele pudesse tomar isto sobre si mesmo, se colocar na presença do grande Espírito Jeová, o Espírito, não o homem, o Espírito, para fazer intercessões nesta vida. E Jesus tomou isto para que pudesse fazer intercessões por nós, para ele saber como é. Quando você fica doente, ele sabe como você sente. Quando você é tentado, ele sabe como você se sente. Agora, você observou quando votamos para presidente, todo fazendeiro votará para o presidente que foi fazendeiro, pois ele conhece a parte difícil da vida de um fazendeiro. Vêem? Ele quer alguém que compreenda. E mesmo antes que Deus pudesse compreender, ele sendo aquela grande santidade, como poderia ele alguma vez compreender, depois dele condenar um homem? Através de sua santidade, ele condenou o homem. E a única forma pela qual ele saberá como justificar um homem é se tornando homem. E Deus fez sombra sobre a virgem e ela trouxe um corpo, não com sangue judeu, não com sangue gentil, mas o seu próprio sangue, o sangue criado por Deus, sem nenhum sexo nisto de forma alguma, nenhum desejo sexual. E esta célula sanguínea, criada no ventre desta mulher, trouxe o filho. E quando ele foi batizado por João Batista, João disse: testemunho que vejo o Espírito de Deus descendo como uma pomba e pairando sobre ele. Não é de se admirar que Jesus pudesse dizer que a todos os poderes no céu e na terra me são dados. Deus e o homem se tornaram um, céus e terra abraçaram um ao outro, e ele foi aquele quem pode fazer expiação por nossos pecados. Esta é a razão que a cura acontece em seu nome. Ele conhece as suas dores. Você já ouviu este velho corinho? Jesus conhece a dor que você sente, ele pode salvar e ele pode curar, leve seu fardo ao Senhor e deixe-o ali. Isto é correto. Ele conhece, quando nosso corpo dilacerado com dor, e não pudermos recuperar nossa saúde, apenas recorde que o Deus do céu responde a oração. Jesus conhece a dor que você sente, ele pode salvar e ele pode curar, apenas leve seu fardo ao Senhor e deixe-o ali. Isto é tudo que ele pede, e apenas deixe ali. Por quê? Ele é o nosso sumo sacerdote aqui de pé que conhece como você se sente. Ele sabe como te reconciliar pela graça e como trazer a sua saúde de volta. Ele sabe tudo a respeito disto, ele sofreu. Quando você não tinha um lugar para deitar a sua cabeça, ele também não teve. Quando você teve uma muda de roupas, ele tinha o mesmo. Quando você é criticado, perseguido, ele sofreu o mesmo. Ouçam o último verso agora. Tudo bem, ele é capaz de socorrer aqueles que estão sendo tentados. Ou em outras palavras, ele é capaz de dar segurança, ajudar, fazer aqueles, se simpatizar com eles, porque Deus ele mesmo se fez homem para sentir isto. Vocês recordam outra noite, não ensinamos sobre isto? Como Deus teve que... A morte tinha um ferrão nisto, um susto nisto. Todos os seus dias estavam no cativeiro por causa desta morte. E então Jesus veio para que ele pudesse tirar aquele ferrão da morte. E quando ele estava subindo a montanha, recordam como ilustramos isto? Aquelas pequenas manchinhas vermelhas em seu manto e depois de algum tempo todas elas se tornaram uma grande mancha e espalhou o sangue ao seu redor. Seu pequeno corpo frágil, ele não podia ir mais adiante, e ele caiu. Simão Cirineu, um homem de cor, o ajudou a carregar a cruz subindo a colina. E quando eles o pregaram na cruz, e ele gritou por água. Qualquer homem que sangra precisa de água. Recordam quando preguei outra noite sobre o servo Brahma pelas correntes das águas, assim suspira minha alma por ti, ó Deus. Se o servo vivo, ferido, perdendo sangue, ele tem que conseguir água ou ele morrerá. Eu fui atirado, lá embaixo no campo, quando eu tinha 14 anos de idade. E eu estava deitado ali. E minhas pernas todas estouradas, como um hambúrguer, por causa de uma espingarda calibre 12. E eu gritava por água, Jó, me dá água. Eu paralisado, meus lábios estavam dormentes. Meu companheiro correu até uma velha poça, tinha todos os tipos de pequenos vermes, um charco.
eu não importava o que era. E ele se inclinou enchendo de água, e eu fiquei com a minha boca aberta, e ele espremeu o seu boné assim na minha boca. Sim, eu tinha que tomar água. Ele estava sangrando. Ele disse, e dá-me de beber. E eles lhe deram vinagre em uma esponja, e ele rejeitou aquilo, recusou aquilo. Ele era o Cordeiro de Deus morrendo em nosso lugar para trazer reconciliação ao ser humano. O que foi isto? O Deus do céu. Billy Sunday certa vez disse que havia anjos assentados em cada arbusto, dizendo, que apenas estenda a sua mão ou aponte o seu dedo, nós mudaremos a situação. E aquele insolente bando de fanáticos religiosos, chamaram alguns grandes estudiosos com DD, PhD, passaram por ele e disseram, e agora se és o filho de Deus. Você salvou a outros, e não pode salvar a si mesmo. Desça desta cruz e nós creremos em você. Eles não sabiam que eles estavam lhe fazendo um elogio. Ele não podia salvar a si mesmo. Mas se ele salvasse a si mesmo, ele não poderia salvar outros. Então ele entregou a si mesmo. Bendito seja o seu nome. Ele entregou a si mesmo para que eu pudesse ser salvo e você pudesse ser salvo. Oh, que amor incomparável! Ele não tinha que ficar enfermo, aquele corpo precioso nascido de uma virgem não tinha que ficar doente. Mas ele ficou enfermo para que ele pudesse saber como interceder por mim quando eu estivesse doente. Ele não tinha que cansar, mas ele realmente se abateu. Eu li uma pequena história certa vez sobre isto, eu não sei se ela era autêntica ou não, quando ele ressuscitou aquele garoto de Nain Ali, dos mortos, ele se assentou em uma pedra e gemeu com dor de cabeça, porque ele tinha que carregar nossas enfermidades. Ele teve que carregar nosso pecado, e ali ele morreu. E no Calvário, quando aquela velha abelha e morte uma vez fincaram o seu ferrão. Qualquer um sabe que quando uma abelha finca o seu ferrão, ela não pode ferroar mais. Quando uma abelha voa ou qualquer inseto que ferroa, quando ele enfia o seu ferrão, ele arranca o seu ferrão. Ela continua sendo abelha, mas ela fica sem ferrão. A única coisa que ela pode fazer é zumbir e fazer muito barulho. Esta é a única coisa que a morte pode fazer com o crente, é fazer muito barulho. Mas, aleluia, bendito seja o nome do Senhor, ele fez penetrar aquele ferrão da morte na sua própria carne. Emanuel fez isto. E ressuscitou novamente no terceiro dia, sacudiu o ferrão dali, e é imortal nesta noite. E o seu espírito está neste edifício. E ele prova a si mesmo que está vivo no nosso meio. Este é o nosso Messias. Este é o nosso bendito Salvador. Fazer. E assim termina o sermão do irmão Branham, Hebreus 2 parte 3. Em breve estará disponível o capítulo 3 de Hebreus. Se inscreva e ative o sino de notificações para que você seja informado dos novos vídeos que em breve ficarão disponível. Seu like e comentário nos ajuda a ir mais longe. O canal Doutrina da Mensagem agradece a todos os irmãos pelo apoio e por suas orações. E até o nosso próximo encontro. Deus te abençoe, ouvintes, no nome de Jesus Cristo. Amém. Um profeta Deus mandou com uma mensagem sincera. Como assim diz o Senhor: meu irmão, a hora é esta. Se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário, para os seus ele salvar. O valor das nossas almas foi comprada por Jesus, não foi com bens materiais, foi com seu sangue lá na cruz.
meu irmão Oresta. Se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar. Quando chega este dia da igreja Deus levar, quero estar preparado para com ele viajar. Meu irmão Oresta, se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar. O profeta do Senhor teve uma grande missão, vivendo toda a palavra e discernindo os corações. Meu irmão Oresta, se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar. Jesus está te chamando, é bom você aceitar, porque num piscar de olho ele vai nos resgatar. Meu irmão Oresta, se você quiser voltar, Jesus morreu no Calvário para os seus ele salvar.